E a justiça mandou prender novamente o paraense Jobson, ex-jogador do Botafogo. Em junho do ano passado, ele foi preso por suspeita de estupro, mas foi solto 2 meses depois. Agora, ele foi parar na cadeia por ter descumprido algumas medidas estabelecidas pela justiça e ainda vai ter que responder por envolvimento em um acidente de trânsito. É na cadeia pública de Colmeia, a pouco mais de 200 quilômetros de Palmas, que está o ex-jogador Jobson. Ele foi preso na segunda-feira, depois de participar de uma audiência no Fórum da Cidade. Jobson é suspeito de estuprar 4 adolescentes. O ex-jogador chegou a ser preso em junho do ano passado, mas foi solto em setembro depois de pagar R$ 22 mil de fiança e se comprometer a cumprir algumas medidas, como não manter contato com as vítimas e não frequentar bares e boates. A prisão aconteceu porque Jobson descumpriu 2 medidas cautelares do processo. Ele não poderia ter saído da comarca onde ele mora sem autorização do juiz, nem estar fora da casa dele entre as 7 horas da noite e as 6 da manhã. Além disso, existe a suspeita que ele tenha descumprido uma outra medida, a que proibiu o consumo de bebidas ou qualquer tipo de droga. Essa suspeita só vai ser confirmada com a conclusão do inquérito, que investiga o acidente da última sexta-feira, na TO-080, entre Marianópolis e Divinópolis. O capotamento matou uma pessoa e deixou outras 4 feridas, incluindo Jobson. Segundo a Polícia Militar, a suspeita é que o uso de bebida alcoólica tenha contribuído para o acidente. No carro do ex-jogador foram encontradas latas de cerveja e garrafas de uísque. Por telefone, eu conversei com Paulo Ricardo Braseiro, advogado de Jobson. Houve uma divulgação totalmente equivocada do que de fato tinha acontecido, inclusive de que ele viria volante, que estava alcoolizado. Não houve nada disso.